quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de angar. A boa era cara, eu fiz foi de vara de angar. Terra boa aqui onde moro tem piquete de grama. Meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro. Por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande. Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Meu nome é Marcelo. E o meu é Marisa. A gente tem uma parceria com o Chico Abelha. E a gente pede para vocês assistirem o vídeo até o final. Nós somos de Igrejinha, no Rio Grande do Sul. E a gente quer mostrar para vocês a nossa cultura, cultura gaúcha. Hoje a gente vai mostrar como é feito a cuia, como é feito todo o processo de fazer uma cuia, que é o nosso símbolo gaúcho, a cuia, que é difícil o gaúcho que não toma chimarrão. E a gente vai mostrar para vocês isso hoje, então, e uma comida que faz parte da culinária gaúcha, que é o carreteiro. Então vem com a gente, deixe seu likezinho, compartilhe com os amigos e dá uma olhadinha no nosso canal Viajantes do Sul. Isso aí, se inscreva no nosso canal para dar aquela força, que a gente quer seguir mais ou menos o mesmo sistema do Chico Abelha, tá pessoal? Então a gente pede aquela força. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de angar. A boa era cara, eu fiz foi de vara de angar. Terra boa aqui onde moro tem piquete de grama. Meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Então aí, bom dia pessoal. Bom dia. Pode se apresentar para o nosso canal aí. O seu... Alizete. Alizete. E esse rapaz? Eu sou Henrique, filho mais novo. É o filho mais novo. Gilberto. E esse aí é o Gilberto então. Então hoje a gente vai fazer um almoço na casa do Gilberto para mostrar um pouco aí a cultura gaúcha, né? Um carreteiro, tu falou que, né, que vai fazer um carreteiro. Então tá, vamos fazer esse carreteiro aí, vamos. Vamos começar então. Olha, a panela de ferro, ó, olha só. Uma banha de porco, que é daqui mesmo. A gente... Olha só. Porquinho. Criação de vocês mesmo. Uhum. Olha só o fogão campeiro que o pessoal tem aí, ó.
um forno. Isso aí, ó. Hoje nós vamos mostrar um pouco do processo das cuias que eles fazem aí. Então a gente vai primeiro fazer o almoço aí, né? Vamos ver se essa senhora cozinha bem aí no fogão campeiro, né? E depois a gente vai mostrar o processo do que eles fazem aí, que é o processo das cuias. Que todo gaúcho gosta de tomar seu chimarrão, né? E muita gente não sabe como é que se faz uma cuia, de onde é que vem. Então, vamos mostrar, acompanha a gente aí. E o pessoal fica só na moita, esperando ver o que vai acontecer aí, tomando seu chimarrãozinho. É. Olha só o fogão deles aí. Aqui tu vai fazer, tá descascando uma cebola. Também tem uma cuquinha que eu mesma faço. Ah, ali. Tem cuca que tem tu mesmo cuca. Faz. É prendada, moça. Olha, gente, olha aí. Cuca. É bem. É bem prendada. E olha lá a Marisa no canto lá, ó. Cabofada. Só esperando o que vai sair aí. Então aí, nós estamos fazendo aquele carreteiro gaúcho. E poderia contar para nós um pouco da tua história, né? De onde é que tu vem, com teus pais. Né? Conta aí pro nosso canal. Eu vim de Vicente Dutra, faz 17 anos que eu moro aqui. Eu sou filha, a mais, bem dizer, a mais nova, né? Porque o nenê da mãe faleceu, né? Ah, mas nós somos em 10 filhos. Dois falecidos e os outros vivos, né? É. Minha mãe sempre trabalhou muito. Ela teve os filhos em casa. Acho que o único que ela teve no hospital foi o que faleceu, né? Ah. Eu casei muito nova. Tinha 18 anos quando casei. Casei já com um bebezinho na barriga. Foi complicado, né? É. A gente casou, foi morar 6 meses junto com os pais do marido. Depois a gente foi morar na nossa casinha, né? Lá na nossa casinha não tinha nem água, nem luz. E como é que era essa casinha? Era chão de barro, de terra não, mesmo? Ou já era um piso? E... Não, era casa de madeira. De madeira. Uhum, foi demolido uma casa antiga e foi feita uma mais pequenininha, né? Ah. Só que ali a gente não tinha água encanada. Não. Acho que luz a gente teve, né? Logo depois, né? Que foi morar de tempo. Daí com filho pequeno, sempre trabalhei com o marido na roça. Uhum. A gente levava o bebezinho numa caixinha pra roça. Ah, quando o bebê chorava, sentava, dava uma mamar e continuava trabalhando de novo. E o que vocês plantavam na época? A gente era mais plantador do fumo, do tabaco, né? Ah. Mas plantava de tudo. A gente tinha também vaca de leite, galinha, porco. Plantava milho. Acho que milho, soja, acho que não, né? Não. Milho, feijão. Mas a maioria do plantio era o tabaco, né? A gente vivia fumo, fumo, né? Mesmo. Uhum. Quem não conhece, tabaco é fumo, né? Uhum. Aí nós dois ia para a roça junto. Quando chegava em casa de meio-dia, ele cuidava do pequeno e fazia o almoço. E eu ia para o rio lavar roupa de joelho no rio, nas pedras. É, olha só que legal. Não tinha banheiro, era aquelas... muitos chamam de capunga, né?
Era ali que a gente... Eu tomava meu banho na banheira do filho, porque era muito frio no inverno. Ele ia para o rio tomar banho no rio, mas eu não tinha coragem de tomar banho na água fria. Daí eu e meu bebê, nós tomava banho numa banheira dentro da... Enchia um balde d'água quente, né, uma panela, sim, e esquentava a água e tomava banho de banheira. É, hoje em dia todo mundo toma banho de... no banheiro com o chuveiro e reclamo que a água às vezes não esquenta, né? Uhum. Naquele tempo era na banheira. Uhum. Foi um começo muito difícil, né? Mas graças a Deus que a gente não desistiu um do outro, porque eu tinha 18 anos, ele tinha 19, né? Uhum. Foi bem complicado, uma fase muito difícil. Faltava tudo, só não faltava o amor, né? Olha só, a paciência. Olha só o que com amor não faz, né? Ah, e conta aí, Nênico. É, como é que vocês se conheceram, né? Não foi muito difícil. Se via todo dia, quase. É? Sim, estudava junto, fomos no catecismo junto. E bem no fim, temos aí. Pinta aí um ano, acho, já, né? Estamos indo com 32 anos. É, 32 anos já, casado. 32 anos. Né? Temos aí um fulgão da vida do outro aí. Então tu já conquistou ela já quando era bem pequenininha, bem... Fomos teimando, né? Até conseguir. Olha só. Sim. Temos aí, né? E conta um pouco da tua vida. Como é que... Onde é que tu era também? Vicente Dutra também. Também Vicente Dutra. Eram, sim, vizinhos? Sim, era vizinho. Olha só. Não era muito longe, não. 2 quilômetros, né? E aqueles 2 quilômetros era 2 passos. Mas é que pra ir no colégio já tinha que passar na frente de casa, né? Ah! Era perto, aí ficava fácil, né? É, ficava, sim, fácil de ir. Sim, sim. E no colégio, até na verdade, nem se gostava, né? Um do outro, né? Ela disse que não gostava nada de mim, que me achava muito cheio, mas só na cabeça dela. E ele era muito cheio mesmo? É, não gostava muito dele, achava ele muito exibido. É. Era um tipo exibido? É. Depois a gente foi. Saía, tinha muito, naquela época tinha grupos de jovens, né? Que se reuniam os grupos pra sair. E a gente foi namorando, foi se gostando e estamos até hoje junto, né? E o colégio, como é que era aquele tempo? Era de uma escola de madeira, o prédio era de madeira, como é que era aquele tempo o colégio? Não era de madeira. Não, nós chegamos a estudar já em colégio de material. Colégio de material. É, de madeira já não chegamos a pegar essa época. E as classes, era tudo, as séries, era tudo junto ou já era separado? Era separado. É, já era separado aquele tempo. É, já era. Eu estudei até a 4ª série, só depois não estudei mais. Porque daí ficou mais longe, já daí já tinha que fazer uns 5 quilômetros a pé, né? Sim. Daí ficava ruim, eu como era o filho do mais velho, tinha que trabalhar. Ah. Daí já era mais... Isso era do interior só? Sim, só no interior. Daí tinha que caminhar para a cidade, daí não deu muito certo. Não tinha muita vontade de estudar mesmo. Né? E daí já conheceu... Já conheceu o amor e já ficaram namorando junto. Só que a gente não tinha muito... As famílias eram muito pobres e muitos filhos, né? Não tinha condição financeira de estudar. O que a gente aprendeu foi trabalhar na roça. Até eu, assim... Eu não gostava de cuidar da cozinha, da casa, e só trabalhava com o pai na lavoura. Desde pequenininha, a gente vinha da escola, já tinha que ir para a roça com a enxadinha ajudar ele, né? Então, até quando eu casei com ele, eu não sabia nada de cozinha. Como eles são a origem mais... É gringos, né? Italiano, eles gostavam muito de polenta, de queijo, essas coisas. Quem me ensinou foi ele, eu não sabia fazer esse tipo de... De alimento, uma, né? Polenta na tábua? É. Tábua, e hoje que já bota desde no prato, uma coisa, né? Não sei. Mas eu sempre trabalhando muito, né? O que temos hoje foi suor mesmo, né? E da onde veio essa ideia de fazer cuia para chimarrão? Da onde veio a... Quem é que teve essa ideia de fazer cuia para chimarrão? É que a gente lá fora plantava um pouquinho de cuia, né? Porque a Vicente Dutra é a capital da cuia. Ah, Vicente Dutra é a capital da cuia. Exatamente. Daí começamos a plantar aqui, daí levava para vender lá fora, né? Aí o nosso filho é mais velho, daí eu comecei a fazer, eu trabalhava, meio que abandonei um pouco a roça, né? E comecei a trabalhar para fora, porque acho que aqui se o cara plantar feijão, fazer outras coisas para vender, é difícil, tem que ser de quilo em quilo, né?
aí não te dá muito, muito resultado. Comecei a trabalhar para fora, de peão, e daí deixei para ele fazer. Mas ele não se interessou muito, começamos a parar e fazer e parar, e paremos, né? E aí agora faz uns 8 anos, eu acho, aí começou a me prejudicar muito a coluna, tive que abandonar o serviço pesado, aí começamos a plantar a cuia de novo e fazer. Agora vocês fazem ela aqui, então? Sim, agora é beneficiada aqui mesmo. É. E tu tem algum, assim, uma ideia de quantas cuias você faz por mês? É que agora, nos últimos anos, aí até temos... O tempo não ajudou, não produziu muito, sabe? Mas já teve mês ali que, quando... Tipo, 2 anos atrás, de fazer umas 5 mil por mês. 5 mil cuias por mês. E daí se tu faz isso sozinho, corta... Sim, era eu e minha esposa. Ah, vocês dois fazem, né? Sim, eu e ela. Porque daí o Henrique trabalhava na construtora, né? Era só eu e ela. E o cara pegar funcionário é meio complicado. É, complicado. É. Tem mais direito que o cara. É. Aí não dá muito certo. E vocês conseguem vender bem a produção de vocês, hein? Consegue. Isso é legal, se né? Se que tivesse... venderia tudo. Só que nos últimos anos não produziu muito, né? Sim. Daí, isso depende muito do tempo também, sim, né? Que tu faz a plantação, né, do porongo. Sim. E depois que... É que nem nós aqui plantamos setembro, outubro. Daí a colheita dá lá por mês de abril ou maio. Ela é muito demorada para ela tá pronta para colher, né? Para começar a poder deixar ela. Sim. Senão ela fica úmida. Daí não dá, não assenta, não adianta, não. Sim, tem que deixar secar daí. Tem que deixar secar bem sequinho. Vê só. É que eu já vi a porango verde, mas não sabia que levava muito tempo para secar. Não demora. E que nem aqui, não sei se é por causa da umidade ou que é bem diferente que lá fora. Ah. Lá fora é plantado o mês de agosto, quando a janeiro pode colher já. E aqui não dá certo. É um tempo maior. Sim. E até para plantar aqui também tem que ser mais tarde por causa que é mais frio, né? Que a caijada, às vezes, fim de setembro caijada, daí mata tudo. Ah. Aí é bem diferente da aqui lá fora. Então depois nós vamos mostrar o processo aí que tô. Vamos, fizemos. Esse porango aí para nós. Sim. Ter uma cuia pro chimarrão, hein? É, vamos fazer um tomar um mato depois aí. Ah, faz parte. Pois é, pessoal, aí, ó. Começaram a fazer a carne numa panela pequena, ó, de ferro. Mas vamos fazer. A troca. Vamos fazer a troca para uma panelinha um pouquinho maior só. Aí, tá bem quente, ó. Dá uma ajudinha aí. Opa! Meu filho gosta de cozinhar também. É. Mas é um ótimo cozinheiro. E quantos filhos vocês têm? Temos dois. Quais são os nomes dele? O Juliano, mais velho, de 31 anos, e o Henrique, de 22 anos. 31 anos, então esse tem a idade do casamento de vocês. É. Tem um filho de 5 meses, né? E ele mora com vocês aqui? Não, ele mora em São Paulo. Mora em São Paulo. A mulher dele é tatuadora, eles moram lá. Daí a gente tem, eu digo 3 netos, né? Tem 2 que é da minha nora, eu digo que é os meus netos de coração, né? E o Antônio, que é de sangue, né? Que é filha do Juliano. E tu quer dizer pra nós o nome da nora também, hein? Ah, Jéssica, ela é muito famosa, a Jéssica, é. Né? A bruxa das coberturas de São Paulo. É. Uma tatuadora muito famosa em São Paulo. Olha só, que legal. Vocês saíram da agricultura, uhum. E o filho então foi para São Paulo, para um grande centro, né? Para fazer tatuagem. Sim. Ele trabalha também com tatuagem? Não, ele não tentou, mas não acho que não era o forte dele, não. Não é o chão dele. Não, ele faz a explicação na bolsa de valor e cuida bastante da família, os negócios ele cuida, né? Ah, que legal. Até agora ele está querendo começar a investir aqui na propriedade. Fazer cabanas para alugar. Isso é muito interessante. Vocês vão ter cabanas então para alugar. Sim, futuramente a intenção seria ele estar construindo uma cabana para ele e depois próximos é para a gente alugar. Isso é muito interessante. Vocês têm um lugar muito bonito, hein? Obrigada. E vamos explorar o turismo, né? Porque
na nossa região o turismo está crescendo, né? Sim. Até a gente está no roteiro do Caminho do Rural Saudável de Igrejinha. É um roteiro de turismo que tem aqui e a gente está nesse grupo aí. Tem lugares maravilhosos aqui em Igrejinha. E daí vocês alugam para fazer festas, isso, encontros? Isso aí. Né? Então a gente vai deixar o contato na descrição do vídeo depois, quem quiser entrar em contato, fazer uma visita para eles aí, olhar como é que eles produzem a cuia e sai o chimarrão gaúcho. Aí já entra em contato com eles aí e marcam a visita. Isso aí. A gente recebe um grupo de turistas já aqui, a gente mostra o processo de como fabrica cunha e também a gente oferece um café, né? Não é um café colonial grande, mas é um cafezinho assim. E depois o pessoal visita a lojinha que a gente tem aqui. E essas cucas que tu mostrou há pouco, tu faz pro café. Exatamente. Isso é muito interessante. A maioria dos produtos aqui do café sou eu mesmo que faço. É. Poucas coisas a gente pega de agricultores, de colonos aqui de perto, né? Ah, que show de bola. Muito legal. E daí dos filhos tem o Henrique em casa que está começando a querer trabalhar conosco, né? Ah, isso é muito importante, né? Tomara a Deus que dê certo, né? Ele sempre trabalhou fora, e agora ele está mais voltado para casa, tá? Sim, é porque a gente vai envelhecendo, vai aparecendo as dores, né? Então é bom a pessoa mais nova ter interesse, né? Para continuar tocando, né? Sim. Faz tempo que apareceu já. É. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. A boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. Terra boa aqui onde moro tem piquete de grama, meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro. Por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada, a custo de nada engordar. Eu ver a porcada, a custo de nada engordar. Lá na bica haverá um monjolo pra socar de os grãos. Tem o tacho também, a fornalha onde faço sabão. A moenda de cana, dois bois na canga puxa, dois garrotes que agora vou começar a amansar. Aqui sempre eu consigo viver do jeito que quis. Eu posso sentir, não há de existir lugar pra viver
onde posso ser mais feliz. Lugar pra viver, onde posso ser mais feliz. Pois é, olha só o tamanho desta cuia aí. Esse é... É. Tem que arrumar um suporte para botar essa cuia aí. Quem é que fez essa cuia? Foi vocês também que fizeram? Não, isso aí foi um amigo meu que fez para mim. Ah. O poronco é da nossa propriedade, mas daí é um amigo nosso que faz isso aqui talhado com uma talhadeira, né? Sim. E um martelo, né? É. Aí ele faz bem manual aqui, ó, o trabalho. Olha só. Muito olha lindo. Olha o trabalho que é feito aí. Com a talhadeira e martelo. Uhum. Nossa senhora. E, mas isso aí é um porongo especial para fazer uma cuia dessa aí. É, ele é. Eu não sei se chama. Como é que se chama esse porongo aqui? Não, é que mas dá, ele é assim. Mas ele dá no meio dos outros. Sai alguma de diferente no meio dos outros, sabe? Não. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como eu. Bom, agora a gente vai saber como é que. Da onde é que veio o chimarrão? Como é que descobriram o tal do chimarrão gaúcho? A origem do chimarrão começou com os índios. A história conta que é os índios Guarani que começaram a fazer o uso do chimarrão. Eles mesmos colhiam na mata a erva nativa e eles mesmos faziam o processo primitivo. Só que eles não usavam a bomba para tomar o chimarrão, eles filtravam a erva entre os dentes. Né? Foi só com a chegada dos padres jesuítas que eles começaram a fazer o uso da bomba. Daí era com a taquara, se chamava tacuapi. Ela tem furinhos aqui, né? Na região mais pampiana, eles faziam o filtro com a crina de cavalo enrolando aqui. Eles também faziam o uso do chifre do gado, como a cuia, a bomba, a taquara. E também já existia naquela época o porongo, só que eles faziam, encapavam com um saco de touro. Então, os padres jesuítas, eles quiseram varar o uso do chimarrão, achando que era um ritual pagão. Só que eles, não usando o chimarrão, eles se entregavam à bebida e não trabalhavam, né? Mas como eles viram que isso era um costume deles e o chimarrão era um tonificante, eles começaram a devolver esse uso aos índios. E é o que é até hoje, né? Virou uma tradição que é conservada até hoje no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e uma boa parte também no Mato Grosso, né? E também na época, assim, depois foi sempre cultivando a cuia para uso de utensílios domésticos. Isso aqui era usado para levar água para a roça. Até isso aqui foi uma arte do meu pai, né? Ele usava, quando jovem, levar a água dentro do porongo para a roça. Eles cortavam aqui e botavam cinza dentro. E colocando, tirando, colocando, até que saía todo esse resíduo que tinha por dentro. Depois levavam água para a roça e ficava água boa, fresquinha, dentro do porongo. Também era bastante usado bacias, eram furadinhas para fazer, escorrer um arroz, ou bacias para guardar ovos, era bastante usado o porongo, né, na época mais antigo, né? E tem um pote com semente, então, tu pode contar para nós. Essa é a semente do porongo, onde tudo começa, né? Isso aqui é plantado aqui na nossa região, que é mais fria, a gente sempre planta setembro, outubro, né? Que é bastante molhado aqui, bastante frio. E ela leva de 9 a 10 meses, né, pra gente colher, né? Sim. Tu quer falar um pouco? Ela é um bastante demorado o ciclo do porongo, né? Até que ela fica pronto pra gente trabalhar. E cada semente dessa é um pé que nasce daí? Se germinasse, é uma semente boa, cada sementinha dessa aqui dá um pé.
ela demora uma semana, mais ou menos, dependendo como é que tá o calor da terra para nascer, né? Uhum. É bem demorado até que o fruto esteja bem maduro, porque daí ele tem que estar assim, nessa forma, para poder se colher, né? E essa, nessa forma fica no pé, então. Uhum. Ele não sai um porango verde, colhido não, verde. Não pode. Não tem que pode. Ser ele tem assim que, já seco, então. Tem que ser colhido seco. Uhum. Por isso que demora tanto uhum. tempo até isso. chegar nesse ponto. E depois de colhido ainda não pode se trabalhar. Tem que cortar ele e vai ficar um bom tempo armazenado para depois poder trabalhar. Até chegar ao ponto de ser uma cuia uhum. de chimarrão. O porongo demora uhum. bastante até... Até chegar a cuia demora muito. Então, até virar uma cuia, isso fica quanto tempo? Da plantação até a cuia ficar pronta. O que, que tu acha? Uns quase um ano, quase, para ela estar tá bem. Aqui na nossa região, sim, aqui né? Aqui na nossa região, um ano. Quase um ano. Ela tem que ter um ano para ficar... Da, de Vicente Dutra, onde são plantador lá, o ciclo parece que é, mas até se planta em agosto lá, né? É um lugar mais quente, né? Lá ela seca mais rápido, mas aqui como é um lugar bastante úmido e frio, ela demora assim, um ano mais ou menos. E eles usavam esses porongos até para fazer prato. Ah, sim. Naquela época também. Sim, uh-huh, para colocar uh-huh. alimentos secos, né? Era bastante usado. Muito bom. Então é isso aí, vamos conhecer agora o processo, como é cortado, lixado... É. Vamos ver como é que o pessoal faz aí, trabalha com isso. Estou aí. Obrigado aí por enquanto, tá? Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse, ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. A boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. Terra boa aqui onde moro tem piquete de grama, meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro, por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada, a custo de nada engordar. Eu ver a porcada, a custo de nada engordar. Lá na bica haverá um monjolo pra socagem dos grãos. Tem o tacho também, a fornalha onde faço sabão. A moenda de cana, dois bois na canga puxa, dois garrotes que agora vou começar a amansar. Aqui sempre eu consigo viver do jeito que quis. Eu posso sentir, não há de existir lugar pra viver
onde posso ser mais feliz? Lugar pra viver, onde posso ser mais feliz? Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de hangar. A boa era cara, eu fiz foi de vara de hangar. Terra boa aqui onde moro, tem piquete de grama. Meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro. Por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada a custo de nada engordar. Eu ver a porcada a custo de nada engordar. A cuia chegar nesse ponto, que vira a cuia. Quantas lixas tu tem que usar? É, depois daquele furador que foi furado com o prego lá, daí vem essa aqui que é uma lixa 36, aí depois vem o disco, que é para ela ficar parelha aqui, para botar na medida certa, que aqui tanto faz, pode ser uma 80 ou uma 120 que seja, aí vem a teta também que é com uma 80, e para finalizar essa aqui que é a 120, para dar ficar mais lisinho dentro, mais parelha. Para não ficar muito aspento. Então, na verdade, é usado quatro lixas. Depois do corte é usado quatro lixas. Sim, depois do corte é usado quatro lixas. E daí, até ela ficar no formato de cuia, ainda tem o processo da lavagem, né? Sim. Tem que lavar e polir ela. Sim. E daí pôr o pezinho, quem quer com o pezinho. É, pôr o pezinho e daí é queimado aqui, essa bordinha aqui. Ah. Tem gente que vira a lixa ao contrário e queima aqui, né? Sim. Eu não, eu faço um fogo no fogão a lenha que nem tem lá dentro e só encosta em cima que fica mais fácil. Ah. Para queimar aqui, vai queimar umas 4, 5 só cada lixa dessas aqui e ela vai ficar preta e é fácil de pegar fogo se o cara não manter o chão limpo quando vir pegar fogo. Às vezes o cara faz 4, 5, sai do galpão, vai para dentro de casa, quando vem no galpão tá queimando o chão, onde é que tem que dá muito pó, né? Um pó muito fino. Sim. E um pó que pega fogo fácil. É isso aí. E para quem quer que bota o pezinho. Daí é feito uns cortezinhos embaixo aqui na serra e botado, deu pezinho, botado com a massa de chapeação de carro. Que é que faz a chapeação para botar. Sim, no... massa plástica. É massa plástica, é. Então tá aí, ó. Quem queria saber como é que se faz uma cuia de chimarrão, sim. É. Que conhece ela só tomando chimarrão, aí vem o processo da cuia, ó. Isso dá um monte de serviço, passa um monte de vez nas mãos e até estar pronta. Até ficar pronta, sim. Dá bastante serviço, ó. Ah, é. Daí depois de pronta ela fica assim, né? Quem quer que bote o pezinho desse tipo aqui, eu tenho outro pezinho de massa, né? Uhum. Daí botado para baixo assim e enchido de massa em cima para poder ficar o pezinho. Aí fica mais ou menos isso aí.
Mas, então é a cuia pronta, ó. É que nem aqui, ela já tá queimada, que foi queimada, a bordinha que eu falei, né? Ah, essa é a borda, então, que tu queima no fogão. Sim, essa aqui que eu queimo no fogão. Olha só. Então é isso aí, pessoal. Comente e deixe seu comentário. Quem conhecia esse processo da plantação da cuia, do porango, até chegar a ser a cuia de chimarrão. Isso aí. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. A boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. Terra boa aqui onde moro, tem piquete de grama. Meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro. Por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada a custo de nada engordar. Eu ver a porcada a custo de nada engordar. Lá na bica verá um monjolo pra socagem dos grãos. Tem o tacho também, a fornalha onde faço sabão. A moenda de cana, dois bois na canga puxa, dois garrotes que agora vou começar a amansar. Aqui sempre eu consigo viver do jeito que quis. Eu posso sentir, não há de existir lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. A boa era cara, eu fiz.
Antes foi de vara de anga. Terra boa aqui onde moro tem piquete de grama. Meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro. Por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada a custo de nada engordar. Eu ver a porcada a custo de nada engordar. Lá na bica verá um monjolo pra socagem dos grãos. Tem o tacho também, a fornalha onde faço sabão. A moenda de cana, dois bois na canga puxa, dois garrotes que agora vou começar a amansar. Aqui sempre eu consigo viver do jeito que quis. Eu posso sentir, não há de existir lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. A boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. Terra boa aqui onde moro tem piquete de grama. Meu cavalo grudilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro. Por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada a custo de nada engordar. Eu ver a porcada a custo de nada engordar. Lá na bica verá um monjolo pra socar-lhe dos grãos.
Tem o tacho também na fornalha, onde faço sabão. A moenda de cana, dois bois na canga puxa, dois garrotes que agora vou começar a amansar. Aqui sempre eu consigo viver do jeito que quis. Eu posso sentir, não há de existir lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é